Vai, Jorge! Não! Jorge era muito legal. Eu já acabou com a munição dele. Acabou! Ele só tem MG! Ele só vai ficar dando hit! Ele tem uma arma ainda. Ele matar o piloto. Não! Nossa, ele se matou e não matou. Matou! Se ele tivesse caldo, ele continuava voando. Não, japonês! Muito morto. Procede, é um japonês patrão. Pode dar uma cidadania pra ele.